É Oni. Ele só passou e foi embora, hein? Esse mapa aqui eu não sei se é muito bom pra Oni, não, hein? Sabe o que poderia ter uma perk? Que se chama Sempre Saudável. O que significa essa perk? Toda vez que terminar, você terminar um gerador, você recupera um estado de saúde. Se você estiver machucada, você sempre vai voltar. Se você estiver no chão e tiver... Ah, não dá pra fazer o gerador no chão, né? Mas aí, toda vez que você fizer o gerador, você volta. É balanceada. A mulher já gastou todas as paletes daqui. É, a madeira é gerador, mas só pra quem tá fazendo o gerador. Sabe? E ela pode ter tipo um cooldown. Ai, meu Deus. E ela pode ter tipo um cooldown de um minuto. Eu acho muito. Nossa, ele já foi lá pro Lela, meu Deus. Ai, pegou pra trás. O gerador aqui. Ai. Vou vir aqui. Nossa, o poder dele demorando pra acabar, né? Eu vou arrumar, eu vou recuperar minha exaustão. Nossa, foi todo. Às vezes tinha um gerador aqui, mas não tem. Ah, tem um gerador aqui. Ui, irrigada power. Nossa, Street Golds aí tá cagando mal, eu amo. Ai, gente, a adrenalina vai ser tão humilhada. Ai, minha distorção me salvou. Meu Deus, a mina voltando! Só mudou a coisa do gancho, o resto tá igual. Ah, amigo, mas no gancho que salvava, né? Convenhamos. Convenhamos, no gancho era que salvava. Eu amo ninguém fazendo nada. Vai lá, ele tem Noed, eu tenho certeza. Ele tem Noed. Eu não tô. Agora vou. Mas ele tem Noed. Não.
Não, ele tem no Ed. Não, eu não vou não, ele tem no Ed. Eu tenho certeza que ele tem no Ed. Gente, cadê a outra amiga? Ana Carrete? But I'm still talking. Eu não vou procurar nada de escondido, você tá louca? Deixa eu ver a menina, tá onde? Ah, tá no outro. Gente, vai, sai, eu quero ver as perks do killer. Ele tinha no Ed, eu tenho certeza que ele tinha no Ed. Bem. Não tinha, não. Gancho da tormenta, não há onde se esconder. Abraço sinistro e pop. Ele não tinha no Ed.